Presta atenção, ó. Água corrente, saco barulho. Mata fechada. Só os bichos passando. Apenas guardiões do mestre e mestre do Álvaro tem esse pacote para você. É só a gente que traz vocês aqui. Saca essa subidinha. Eu tô na beirada da água. Tô subindo pelo leito do rio. Ô, mariposa. Com meia, asa e meia só, ó. Coitada dela. Ah, mariposa com asa e meia. Enfim. É isso aí que a gente oferece. Exclusividade total. Passeio na mata fechada. Curtindo. Curso d'água praticamente virgem. Sem lixo, sem marca de ser humano por perto, sem trilha para chegar. A gente não chega aqui por trilha. O acesso aqui é absolutamente restrito. Ou você vem com a gente, ou você não chega aqui. Vamos acompanhar essa água para baixo. Vamos ver o que ela tem para nos mostrar. Apa do Mestre Álvaro. Choveu essa semana, 2 dias seguidos, 2 dias atrás. Hoje é sábado. Choveu na quarta e quinta, sexta-feira, deu lá um solzinho. A água tá boa, tá fresca. Tem uma quedazinha aqui, eu vou desligar a câmera para descer ela. Não vou descer com ela ligada não, porque aqui vai escorregar, eu posso até me machucar. Mas é isso aí, pessoal. Vou dar um refresco. Aqui, ó, beber uma água purinha, lavar a cabeça e lá de baixo eu falo com vocês de novo. Exclusividade, Mestres do Álvaro, Senhor dos Caminhos, Guardiões do Mestre. Qualquer coisa dá o contato com a gente aí, bora pro mato, valeu.